vamos dar início, né, à nossa comemoração de Páscoa. Jesus viveu o que pregava, sempre considerou todo e qualquer semelhante importante e demonstrou seu amor por todos de diversas formas, inclusive diante da morte. O coral do silêncio quer transferir a vocês, nesta manhã, este grande ensinamento de Jesus, o ensinamento do amor. Assistiremos agora o coral do silêncio da FUNPEL.